cadê eu passar por aqui, eu fico na casa. Vai ficar assim? Ué. É melhor fazer mais, né? É. O Ali, toda vez que passa aqui, ele pega. Farofinha de bacon, feijãozinho carioca, macarrão, primeira comida do restaurante. Primeira. Essa aqui é pra valer? Fala aí, então. Gente, essa comida aqui, esse almoço é só pra nós, tá bom? É só pra testar. É, pra testar. Então, a gente tá almoçando aqui por enquanto que não abre. Né, Dani? Por isso estamos. Olha, eu tenho as panelas, eu olho. Esse aqui é o filé de borrego. É o borrego. É, vou mostrar. Ele não vai ter como comer. Ó, aqui já arrumei a mesa para hoje já. Eu tô esperando chegar. Logo chega já o resto. Aqui ele já tá trazendo a carne já. Olá. Aqui chegou umas encomendas aqui. É, os papel do banheiro, tudo. Pra limpar o banheiro. Aí aqui tá ficando assim. As mesas. Aqui a gente feitou já de Natal, né? Ali a gente vai colocar uma luminária. Aí aqui a parte de comida aqui. Aí aqui o bar. Com as banquetas também, né? Aí tem aqui o chopp, né? As TVs. Aqui a área dos barman. Tem café, dá os drinks. Aqui os copos para servir a cerveja. Aqui a gente tá preparando os cardápios agora, né? E aqui as mesas também, na outra parte. Aqui ela fez um enfeitezinho. Aqui tem uma área que a gente guarda os vinhos, né? Pastas de sobremesa e tudo. Gente, esse é o nosso pratinho. Eu fiz a batata rústica, espaguete, farofinha de bacon. Isso aqui é borrego. O borrego é o quê? Carne de... carneiro. Carne de carneiro. Feijãozinho carioca. Tem uma coquinha. A gente vai comer aqui agora. O amor tá aqui, né, amor? Cameraman.